Hoje eu venho trazer mais uma dica para você ter muita economia aí na sua casa. Então a primeira coisa que a gente vai fazer vai ser pegar aqui, ó, o creme de cabelo. Pessoal, estou utilizando esse creme de cabelo aqui, mas você pode estar utilizando qualquer creme de cabelo que você tiver aí na sua casa. Aqui eu estou utilizando, ó, uma colher de sopa. Então eu vou colocar aqui 2 colheres de sopa de creme de cabelo, tá? Creme de cabelo tiver vencido, creme de cabelo que tiver estragado, pode utilizar, pode reutilizar. E a mesma colher que eu medi o creme, eu vou adicionar aqui o óleo de cozinha. Ah, e se você gosta desse tipo de assunto, já deixa o like, compartilha com o máximo possível de pessoas. E se você não está inscrito aqui no canal, se inscreva e acione o sininho para você não perder nenhuma dica, tá? Então aqui eu adicionei 2 colheres de creme de cabelo e 2 colheres de óleo de cozinha. Lembrando que o óleo tem que ser o óleo sem ser utilizado, tá? Então aqui basta a gente misturar muito bem para deixar o mais homogêneo possível o óleo com o creme de cabelo. É só misturar rapidinho, fica bem homogêneo, não é demorado não, tá? O segredo, pessoal, tá em misturar o óleo bem misturadinho mesmo. E você vai ver assim que é muito útil aí para todo mundo aí em casa. Ah, e já vai comentando aqui para mim de onde que você está assistindo aqui o vídeo do Cantinho de Casa, para eu saber até onde os vídeos aqui do canal estão alcançando. Então depois comente aqui para mim de onde que você está assistindo o vídeo aqui, pois eu vou adorar saber também de qual região você está assistindo aqui o vídeo do canal. Aqui ficou, ó, 100% misturado. Então aqui, ó, eu vou utilizar desinfetante. Eu estou utilizando esse desinfetante aqui, mas você pode estar utilizando qualquer desinfetante que você tiver na sua casa, tá? Qualquer marca, não tem problema. Eu gosto desse aqui por causa do cheiro, mas você pode utilizar o que você quiser, o que você tiver na sua casa. Então nós vamos adicionar aqui, ó, 3 tampinhas de desinfetante, tá? Se a tampinha for maior, você coloca só 2, tá? Aqui, ó, misturar novamente. Olha como é que fica tudo uma fase só, rapidinho. É dica rápida, tá, gente? E eu vou mostrar para vocês a aplicação em diversas circunstâncias diferentes. Então, tem muitos usos que você pode ter para essa solução aqui que a gente está aprendendo aqui agora. Eu vou mostrar para vocês aí, no mínimo, 4 usos para você poder utilizar aí na sua casa, tá? Então, aqui, ó, tudo ficou uma fase só. Dessa forma aqui, tá vendo? E agora a gente vai para o primeiro uso. Então, aqui, ó, vou falar para vocês daqui a pouco para que essa receitinha que a gente está fazendo. Vou precisar de uma flanela, tá? Isso aqui, na verdade, pessoal, é um verdadeiro lustra móveis, brilha móveis, tá? Eu tô com essa mesa aqui que tá bem fosca, mesa de madeira, tá vendo? Tá bem fosca, manchada, e eu vou aplicar aqui para mostrar para vocês, tá? Mostrar para vocês a diferença do local que eu aplicar, do local que eu não aplicar. Olha só, pessoal, que maravilha! Olha só, que maravilha! Como é que recuperou o brilho da mesa, ó? Olha só, a parte que não está aplicada, a parte que não está aplicada e a parte que está aplicada, tá? Lembrando que isso aqui é uma daquelas mesas de madeira, né? É com forro de madeira, na verdade, né? Não é madeira de verdade, não. Mas você pode aplicar em madeira de verdade também, tá, pessoal? É só você espalhar que você vai recuperar aí 100% do brilho, ó. E fica bem brilhoso mesmo, tá, pessoal? Não sei se o reflexo aqui tá atrapalhando um pouco. Eu vou vir aqui, ó. Pra mostrar pra vocês. Essa pia aqui, ela tá meio fosca, tá vendo? E eu vou fazer a aplicação aqui, ó.
para mostrar para vocês também. Talvez, pessoal, o brilho não ajude muito aí para vocês conseguirem ver. Mas está bem fosca. Vamos colocar uns pontinhos aí, ó. E você vai esfregar. Olha só a diferença, pessoal. Olha só o que que isso aqui faz para as pedras. Para a pedra, o resultado realmente assim é espetacular, tá? Olha o brilho. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver aí no vídeo. Às vezes o vídeo, o brilho atrapalha um pouco, né? Olha só. Olha a diferença, pessoal. Olha a diferença, ó. Olha a diferença, pessoal, como é que tá brilhosa. Vou focar aqui um pouquinho para vocês poderem ver como é que tá brilhoso. Aqui agora, ó, eu vou aplicar nesse espelho. Então você tem uma gama muito grande aí de usos para você poder utilizar aí na sua casa, né? Então vou colocar aqui, ó. Paninho aqui. E vou aplicar aqui nesse espelho aqui para vocês verem, tá? O espelho aqui, ó. O reflexo dele atrapalha muito, tá, pessoal? Vocês verem. Mas ele tá sujinho. Tá manchadinho. Às vezes não dá para ver por causa do reflexo. Tá bem sujinho. Mas eu vou mostrar aqui, ó. Aplicando o espelho, tá? Então, é um brilha móveis, lustra móveis. Muito bacana mesmo para você aplicar aí na sua casa, para você lustrar os seus móveis. Pode aplicar em geladeira, pode aplicar aí no seu fogão, tá? Que você vai ter um excelente resultado, tá? Então aqui eu apliquei. Aí para lustrar, vou pegar aqui o outro lado aqui do pano aqui, ó. E já vou fazer aqui o lustre, né? Esse pano aqui tá meio sujo da pia. Eu vou pegar o outro pano ali. Já peguei essa flanela aqui que tá seca. Ó, olha que incrível, pessoal. Olha que incrível. Então você consegue limpar aí até vidro da sua casa com essa dica simples, tá? E o bom que o vidro ele fica com uma hidrorrepelência, né? Então ele vai sujar com menos facilidade também, tá? Ó. Deixar bem lustradinho aqui. Olha que incrível, pessoal. Muito limpinho mesmo, ó. 100% limpo. 100% sem mancha nenhuma, ó. Sem mancha nenhuma. E se você está aqui comigo até o final, diga aqui para mim nos comentários, eu quero, para eu saber que você gostou dessa dica aqui e eu faça outros vídeos parecidos como esse aqui para você. Já deixa o like, compartilha com todo mundo que você conhece, faça o teste e depois volta para mim aqui para dizer nos comentários o que que você achou dessa super dica aqui. Então, aquele abraço aí para você, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!